Ah, tá cheio. Ixi, tá deslocalizado no bagulho, é foda. O sensador 300 não deve ser, tá? Só vou me dar uma recomendação na placa de vídeo pra ver se eu tô pagando o preço decente. Jesus, uma burn violento. Tá no WW? Aliás, já começou a season ou não começou a season? Não, ainda não. Não, queria upar o guard antes da season, mas pelo jeito. Esqueci. É que com essa marca aí do FTGT, o mais fácil era o pai. Como? Eu tenho que ver se aqueles livros ainda são vendidos aí. Tem, mas eu não tenho mais ponto. Não tinha que cuidar de dar esses livros aí nos eventos de PV. Ah, mas acabou o evento também agora, né? Pois é, né? Será que eles não vão alterar isso aqui? Não sei se eles vão dar pra alterar isso aqui. Sim. Que bagulho do Glory. Oi, ninja. E é, meu? Ele? Ele? User joined your channel. Alright, good fuck.
Foi, é que eu tava sem o microfone. Tá, você vai querer o computador montado ou você quer montar? Não, no caso eu precisaria montado pra evitar essa porcaria, sabe? De ter que garantir com cada peça, tá entendendo? Eu tava... É montado? Você vai pegar um mais ou menos, você falou que queria 3 mil mais ou menos, né? Isso. Mas eu quero assim, ó. Eu não quero ser só logrado, entendeu? Se pegar um mais ou menos com 3 mil, beleza, se eu tenho dinheiro, entendeu? Mas eu quero saber se mais ou menos é bom o suficiente, entendeu? Pra não chegar lá na loja e o cara me passar um computador chula. Uhum. Deixa eu passar aqui. Tu consegue chegar aí na sala que a gente escreveu? Não. Eu vou jogar na sala de cima. Dá uma olhada aí nesse computador que o cara fez um orçamento pra mim. Mano. Opa. Boa. Quem é que tava com dúvida aí errada? Eu, o Grifox aqui, eu tô. Botei ali na sala, deixa eu botar de novo aqui. Dá uma olhada nessa configuração. Ver se vocês têm uma ideia de como é que é, como é que tá bom, se tá ruim. Pera aí. Lembrando que o orçamento é até 3 mil, é pra ser um PC mediano a mais ou menos, assim. Ah, não, tô falando, vai ser à vista? A ideia era ser a prestação, cara, porque o meu PC não vai passar desse mês. Essa GTX 550 aqui é só um pro gargalo. Eu achei que esse i5 aí tá muito caro. Também tá achei. Caro. Não, tá caro. Tu mora onde, ô pessoal? Eu tava vendo um i7. Ó, oh, meu. Tava mais barato. Esse i5 aí tá 750 na performance informática aqui em Porto Alegre. É? É, tá de boa também? Sim, tô de Canoas, na verdade. Ah, mas se tu conseguir me passar uma loja que tem um bom preço... Esse processador na performance informática, tá 750, vi essa semana. Deixa eu só anotar o nome da loja aqui, que depois eu faço um orçamento com eles pra ver se eles têm as lojas assim que tem melhor preço, ó, performance informática, hard store... Peraí, deixa eu colocar aqui o nome, mais fácil. Essas aí são as que tem o melhor preço aqui no Porto Alegre região. Tem que dar uma olhada, gente, né? Meu PC não tá mais ligando já. É, essa... Ah, peraí, tem uma outra. Onde é que foi que eu vi? Só um pouquinho. Só lembrar que eu tinha visto, tinha uma placa de vídeo melhor que essa aí pelo mesmo preço. A 7850 da ATI, se não me engano. Tava 500 e... Não, mas o ruim que o Grifox quer é montado já. Ah, quer montado? É, eu falei montado, você não vai achar muito. Ah, o mais divertido é montar o mesmo. Não, mas aí tem que se responsabilizar pelas peças e tudo mais. E eu não tenho dinheiro pra pagar. Né? Precisaria de um pra. Como é que eu vou te explicar? Um pra esse mês que vem. E eu vou ter que pagar a emprestação, não vou ter dinheiro. Senão eu vou ter que comprar daqui só 4 meses. E meu PC não vai virar isso aí. Tá, mas tu vai querer fazer o quê? Vai comprar as peças no cartão ou como é que tu vai fazer? É, eu ia comprar, minha mãe ia conseguir facilitar em 4 vezes pra mim. Só que 4 vezes sem juros, né? Tá, mas a... O que eu ia te falar? Mas a tua mãe vai comprar no cartão ou ela vai fazer o parcelado pra ti? Vai ser o parcelado. Então... Pega o dinheiro, compra a vista nesse cara aqui e paga parcelado tamanho, é isso que vai fazer, né? Sim, essa... Não, no caso ela vai só abrir o coisa e eu que vou pagar.
Ou seja, ela vai emprestar o cartão pra você. Exato, ela vai só emprestar o financiamento, mas quem vai pagar sou eu. Ou seja, eu ia pagar uns R$500 por mês. Então, o meu computador eu montei no Kabum. Os preços lá é barato. Peguei na tipo, Pichal, cara. O i7-4770K, esse final de semana agora, tava R$900. É, esse 5-3570K é o mesmo que eu tenho aqui. Eu tenho uma GTX 560, né? E, cara, WVW ali a 30 FPS, quando fica muito atrolhado de gente, ele baixa para uns 19, 17. Mas tu joga no Ultra? Tudo no máximo. Caralho, qual é a configuração do teu PC aí? Cara, é um esse 5 aí, 3570, uma placa-mãe ECS, né? E 8 GB de memória DDR3, um HD SSD de 120. E uma fonte de 550, agora eu não lembro a marca dela, mas é R$550. E uma GTX 560. 560 é quantos GB ela teria? É, acho que é 1 GB, só que ela é. Acho que é 256 bits, 256 bits, não é 192. Vou perguntar uma coisa, deu mesmo causa o damage do teu gate? Desculpa, não entendi. WVW não. E tu considera que você pagou mais ou menos quanto no teu computador? Ah, o meu computador eu fui montando ele aos pouquinhos. Mas saiu bem mais barato que essas configurações aqui que tá passando. É, eu acho que eu peguei uma loja meio careira de cara. Uhum. Deixa eu dar uma olhada aqui. A Hard Store é uma que tem um preço bom. Talvez tu consiga montar a máquina lá. A FGTech é a mais barateira, assim. E eles têm máquinas prontas. Deixa eu dar uma olhada na FGT. Se eu fosse você, Fox, eu comprava sem placa de vídeo e comprava a minha, hein? É isso que eu tô pensando. Comprar as outras peças, mas por fora, pra placa de vídeo por fora. Pois é, é que eu te falei, a 7850 tava 500 e poucos pila. Eu vi isso semana passada, eu não me lembro qual é a loja. É uma dessas aí que eu passei. É. Oi? Qual é o nome dela? ATI 7850. É uma placa bem boa. É, agora já tá. É. Ah, mas a 250 bits ela? Só um pouquinho, deixa eu pegar aqui. Deixa eu achar o bits no caso. Não, Jurinho, tô querendo vender a minha porque é uns R$800. Qual é que é a tua? 680 GTX. Tá barato, não tá? Quanto? R$800, GTX 680. Pô, 680 é bem brutal essa placa. Uhum. 800, falou? É. Pô, eu paguei 800 na minha GTX 560 quando eu comprei. Uhum. Tava eu tô vendendo a minha porque eu comprei uma melhor. Por isso que eu tô vendendo. Tá, mas eu tenho que dar uma olhada aqui, né? Eu precisaria de umas recomendações, o que tu me diria sobre um processador num preço bom? Pra, como eu já notei, a loja que eu peguei é meio careira, tô pagando quase R$200 a mais, né? Peraí. Se tu puder me passar uns processadores, umas placas de vídeo pra mim avaliar... É, essa placa-mãe aí eu não compraria essa aí não. A minha é essa aí, só que é a ICS. É um modelo mais simples, mas é o mesmo chipset dessa que tu pegou aí. Ela... Tava assim, esse é esse? Pila. É. Só que aí, esse preço aí tu pega a Z77. Ó, pra você ver, aí ela dá pra fazer o overclock no tal. Esse processador que você tá comprando aí, tipo na Kabum o i7-3770, tá R$920. É que deve, esse R$920 deve estar cobrando. Como é que é o nome? É o preço de transporte do outro estado. Agora quase todas as peças, se vocês notarem, elas vão ter um valor um pouco mais salgado, porque eles cobram... Quer gastar quanto? Eu queria gastar uns 3 mil no máximo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá vendo? Fiz agora aqui, um pouco que eu tirando bebida.
Bati tanto no cara, mano. Tanto. Pra mim não ficar atrapalhando muito. Vocês não teriam umas configurações básicas? Não, cara, quem tá falando à toa sou eu. Pode ficar à vontade aí, velho. Tá de boa, velho. Se tu pudesse botar aí, pra ficar mais entendido, botar assim, aqui no chat mesmo, e eu copio e depois eu envio pra eles perguntando quanto é que eles me fazem o orçamento dessas peças, entendeu? Olha essa configuração aí. Aí de repente pega essa aí sem a placa de vídeo.